Oi, amores! Oi, chocolates, tudo bom? Daqui Silana Mangenge, mais uma vez com o programa Mexe Comigo. Esse programa que mexe comigo, que mexe consigo e que mexe com todos nós, aqui no canal do YouTube Lifestyle em Português. Já subscreveu? Então subscreva agora para não perder nenhuma das nossas coreografias. Hoje tenho aqui mais um daqueles convidados super especiais, que também é meu grande parceiro, Dori Sanchez! Yeah. Aquele coreógrafo! Aquele personal trainer, aquele bailarino e ainda aquele cantor. Desquebra. Prof. Dori, mais uma vez, muito obrigado por estar conosco aqui no Mexe Comigo. Obrigado, minha sis. E eu. Então, a coreografia de hoje é hip hop. Eu sei que há muitos que gostam de hip hop. E hip hop não é só para aqueles que sabem dançar ou para aqueles que são bailarinos, não. É para todos nós, inclusive você que está aí do outro lado. Se estiver na sua sala, afasta um bocadinho os móveis. Vá lá, vá lá, vá lá. Vá lá, vá lá, vá lá, vá lá. Se estiver no quintal, chama até os seus vizinhos, mas não saia de casa, por favor, e venha dançar conosco. Dori, qual é a coreografia de hoje? Olha, a coreografia de hoje é inspirada numa aplicação que a gente tem usado muito, que é o TikTok. Lembra aquelas coreografias super, hiper, mega divertidas em que todo mundo consegue aprender, desde os mais pequenos aos adultos? Então, é uma coreografia parecida que vamos fazer hoje. Opa! Então, estão prontos? Vamos fazer step by step, passo por passo. Passo. Bora lá? Bora, então. Professor. Primeiro passo, braço direito, afasta. Um, e afasta. Dois, cruza em cima, e abriu. Três. Vamos repetir? Quatro, três, dois, um, e foi. Um, dois, e três. Depois okay. Disso... Ok, professor, tenho uma dúvida. Pá, pá. Pá, exatamente. Okay. Fecha e abre, mas na contagem de um, tá bom? Nesse caso fica um, dois e três, tá bom? E agora, vamos descer o... Desce mexendo, desce mexendo e desce mexendo. Eu gosto quando as pessoas desce mexendo, desce mexendo. Uma coisa muito difícil. Desce mexendo e desce mexendo. E lá, vamos lá. Cinco, seis, sete e foi. Fomos. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis. A contagem de sete, atira e clá, travou. Não, tá bom? Se esqueçam do... Ya, yeah, tem que ser bem potente, porque o corpo vive. Aquelas coisas que são... Percebi, percebi. Vamos lá? Então, de novo, 4, 5, 6, 2, 1 e foi. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, trava. Ok? Então, agora, a movimentação do corpo nos dois primeiros movimentos é simples. Afasta junto com o pé, não precisa ficar, senão, ya, yeah, você decide. Queres fazer parado? Ou se quer movimentar o corpo, que fica melhor ainda. Tá bom? Acho que movimentando, Prof. Dori, dá mais... Dá mais... É. Dá mais. Não se esqueçam que dança é vida. Faz bem a saúde, faz bem o corpo, faz bem a mente. Então vá lá. E te torna uma pessoa bem disposta. Vamos lá? Senti a tua disposição. Vamos lá. 4, 3, 2, 1 e foi no... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, travou. Então, pôs travar o nosso pé direito, cruza em frente, pá, e trocou. Pá, e trocou. Isto faz-me lembrar quando eu era big girl. Uau. E fazia tipo cenas, percebem? Like. Baixo puxão, não vais fazer, não vais fazer, não vais fazer. Ok, ok. Não. No passado. Tu tens um bom momento. Eu fazia boas cenas, mas... Ok? Ok. Let's go. Okay. Coreografia. 4, 3, 2, 1, foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, clá, step, troca, troca e troca, parou. Ah, ok. Vamos aumentar com a música? Vamos só se for agora. Let's go. Já tá música. Pronto? Música. Tá você ótimo. Vai gostar. Nome. No rei, vou me apimentar. Quero me descer, pra eu tá cansado. Você quer pula, pula, só vai ter uma regra. Se eu pegar não dura, usa que não se apega. Vou te deixar maluca, já tô na mente dela. Se você tá no pique, usa que vai te pegar. Sim, vem cá jogar pra mim. Vem cá jogar pra mim. Vem cá jogar pra mim. Sozinho. Sim, vem cá jogar pra mim. Vem cá jogar pra mim. Calma. Vamos repetir mais uma.
Depois já vai perceber que tem um movimento adicional, né? Isto é super simples, porque até com a tua família, na festa, né? Na festa, discoteca, na praia, em casa, é... na sala, são casa quatro... de banho. São quantos quatro... tempos, prof. Dori? Olha, na verdade, acho que nós temos média de 18, 12 a 18. São 16 tempos. 16 tempos, sim. Que é então... super fácil. Uma grafia bem curta, super rápida. Curta. E se é mesmo naqueles dias, estão ali em casa, oh, vamos! Um, dois, três e vai. Ah, ah. Ah. Ta, pá. E aquele... Ok. Então, vamos lá explicar o movimento adicional, tá bom? Princípio sem música. 4, 5, 3, 2, 1. Afastou. E foi no... 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lançou. 7. Trava. Cruzou. E 1, 2, 3, 4. Tá, e 5, 6, 7, parou aí. Eu ensinei até aqui. Okay. Agora vamos fazer a rotação com booty shake. Pé direito, volta. Pé esquerdo, mantém fixo. E 2, 3, come on body, foi no booty shake, booty shake, booty shake, booty shake, booty shake. Uma volta completa, tá bom? E depois vamos pro outro lado. E 1, 2, 3, são 8, 4, 5, 6, 7. Depois do 8 tem que meter numa pose like. Bué. Espera. Calma, Ah, ok, ok, ok. Yeah. Ok, as mais inusitadas possíveis. Oh, tenho que vos contar um segredo. Eu tenho muitas dificuldades em girar para esse lado. Daqui, daqui tem uma ilusão. Está no body, quer, ah, não sei o quê, fofo. Fica já com... Ah, chega aqui, deixa saber quando paro aqui. Yeah. Então é por isso que as coreografias ficavam difíceis para ti. Quando vinha daquele lado, muito difícil. Muito mas, obrigado. Pronto, okay? Nada, com boa disposição. Não faça com que. Vamos repetir a coreografia, vê se encontra, tá bom? Que vocês vão. É normal se não tiverem a aprender agora, levem tempo. Qualquer coisa é só recuar. Só recuar, subscreva agora o canal. Canal Lifestyle em português. Pessoal. Ok? Em português. Em português. Tá bom? 4, 3, 2, 1, música, por favor, DJ. Let's go. Não for agora, mais tarde eu vou ficar ocupado. Obrigado. Quero obedecer, nunca cansar. Você quer pula, pula, só vai ter uma regra. Se eu pegar não dura, o Zaque não se apega. Vou te deixar maluca, já tô na mente dela. Se você tá no pique, o Zaque vai te pegar. Sim. Pode me dar mais só, por favor? Vem cá jogar pra mim. Eu já? Sim, sim. Vem cá jogar pra mim. Vem cá jogar pra mim. Sobe, desce, para, depois joga na minha cara e faz. Sobe, desce, para, depois joga na minha cara e faz. Puri cheque, vira, foi no 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7. Você quer pula, pula. Eu quero pega, pega. Se eu pegar não dura, a minha não se pega. Vou te deixar maluca, já tô na mente dela. Se não para, não para, se para, já era. Quem entra na brincadeira, vai perder a noite inteira. Com a próxima rodada, vem que eu tô preparada. Quem entra na brincadeira, vai perder a noite inteira. Com a próxima rodada, sobe, tem espera, depois joga na bola, foi. Faz bom.
I'm a beast, chopping on the beat. Hoes in my sheets, I ain't getting no sleep. On me, I'm who you wanna be. On the meat, I get girls on the feet. Baby, touch those hoes, slow step. Get up, throw, throw, drop low, full show. Baby, down low, I'm a dog, call a pound. I just wanna see you go. Aqui do programa Mexe Comigo. Obrigada mais uma vez, Prof. Dori. Eu já disse que este senhor, vocês vão ver aqui sempre. Constantemente. Porque ele, assim, ele inspira-me. É canal Lifestyle em português. Subscreva, meus amores. Prof. Dori, muito obrigada. Obrigada. E não se esqueçam, estaremos aqui todas as semanas, todinhas. Subscreva agora o canal no YouTube, por favor. Desde já agradecer aos meus parceiros. Eleven Studio. Mundo Fit, Prisna Hari, Get Ready, yeah! E ainda tenho aqui o meu grande parceiro, que é o Pang. Obrigada por esses modelitos. Até gostei, vou criar um para mim. É marca angolana. E então, todas as semanas aqui o programa Mexe Comigo. Eu, Silana Mangenge, aqui o meu super convidado, Dori Sanchez. Um beijo! Subscreva. Mexe comigo. Eu fui.